safadinho hoje, que eu fiz um vídeo nele, da outra vez que eu vim aqui, eu espinei só para um lado. E eu recebi uma mensagem, o cara mandaram para mim, teu burro tem um problema, só espina para um lado. Então eu quero mostrar que o burro do Flávio de Souza é bem treinado, espina para os dois lados. E, cara, show! Esse homem é craque para treinar o Flávio. E muito bom. Se eu quero baixar a cabeça do meu burro, não preciso puxar na boca do meu burro baixar a cabeça. Eu quero que ele fique de cabeça baixa. Aí, ó. Tá de cabeça baixa. Vou levantar a cabeça dele. Agora quero que ele abaixa pra mim. Ok? Quero que o meu burro venha pra trás. Mínimo detalhe pro meu burro vir pra trás. Ok? Então, não é força. Não é força. É técnica. Então, eu quero só vir pra trás. Só com o meu corpo. Só com o meu corpo. Isso é muito importante. Ok? E falar que aqui não é só o safadinho não. Tem o safadinho e tem a morena. E pro cara que mandou a mensagem pra mim, o burro espina pros dois lados, tá? É isso aí. E eu quero parabenizar o trabalho do Flávio.